Oi, pessoas, tudo bem com vocês? Então hoje eu vou assistir, isn't it? Assistir um vídeo sobre hábitos brasileiros. Eu estava no Brasil ano passado, então eu sei um pouco sobre hábitos brasileiros. Eu vou assistir um vídeo e tentar aprender mais hábitos brasileiros. Yeah, just try to see if I recognize any, see if I experienced any of these habits in Brazil myself. I haven't seen this video before. Like a lot of people at the moment are sending me videos to react to. I'm gonna go for it and watch this video because I thought it'd be interesting to watch. See if I can identify any of these habits when I was in Brazil. Yeah, let's go for it. Antes de começar, se inscreve no meu canal. Dá um like e me siga no Instagram. Falei com Jake. Vamos lá! Oi, pessoal, vocês estão por aí? Nossa, desculpa, eu tô saindo do banho. Por falar em banho, eu lembrei que tem seis hábitos brasileiros que os gringos nunca vão entender. Quer saber quais são? Solta aí. Meu querido, pegue Toma banho. dentro do dia inteiro. Sobrinhos e sobrinhas fofurinhas da titia. Hoje nós vamos falar de seis hábitos brasileiros que os gringos nunca vão entender. Então, o primeiro deles, como vocês viram, estava ali tomando meu banhinho, né? É esse mesmo, é justamente o hábito de tomar muitos banhos. Because gringos don't take showers, remember that. We do not take showers. Never. So I know where she's going with this. Então, eles acham um pouquinho esquisito isso, né? Não que eles não tomem, a gente não está falando nada disso. Mas nós temos o hábito, às vezes, de tomar dois, às vezes até três banhos, principalmente porque aqui faz muito calor, né, gente? Então a gente fica aqui assando. Quando tá verão, aqui na minha cidade, por exemplo, chega 40, 42 graus. Então a gente morre de calor, morre assado. Então sai de casa, toma um banhinho. Volta na hora do almoço, almoça, toma mais um banhinho. Antes de dormir, toma mais um banhinho. Se for sair, ainda toma mais um, né? Então a gente tem muito essa mania e para eles isso é um pouquinho esquisito. Ah, e é legal a gente saber também um pouco dessas diferenças culturais. Aprender um idioma. It's a little bit weird. All right, let me just have my quick say on this. First of all, I was joking about gringos not taking showers. Personally, I shower every day. I'm hygienic. I don't know where this myth comes from. And I heard this stereotype about Americans and Europeans in general that we don't take showers. It's because we take baths. I'm joking. It's pretty much what she said here. Like most people take one shower a day. I take two, one in the morning, then I exercise when I come home from work, and then I take a shower after that. So I'm clear. I don't smell. I'm not a smelly European. British people also say that French people don't take showers. So imagine that. Não vai trazer para você somente as palavras, né? Porque não se trata disso. Se trata de realmente mergulhar e aprender um pouquinho sobre a cultura também, né? Aprender um pouquinho mais sobre como os caras fazem as coisas lá fora. Então, o hábito number two, que eu diria que eu acho que os estrangeiros acham isso muito esquisito, é a gente ficar, principalmente os americanos, porque eles são muito workaholics, eles são muito vidrados em trabalho e eficiência, né? Então, eles acham muito estranho, por exemplo, quando a gente vai num restaurante e fica socializando lá por horas, a gente fica lá batendo um papo e tal, e aí espera o cafezinho, e aí pede a conta, paga a conta e fica lá sentado, né? Então, talvez, principalmente nos Estados Unidos, se você estiver sentado numa mesa e você estiver meio que embaçando muito, talvez os caras te ofereçam a conta, ou talvez eles simplesmente tragam a conta. E na cabeça deles, isso significa eficiência, isso não significa que ele está te mandando embora, né? E não significa que eles só acham esquisito e eles também não estão acostumados com as pessoas sentarem lá e ficarem lá horas batendo papo, tipo, o restaurante está fechando, você está ali pedindo a saideira. A conta. Valele. This is the thing that I like about Brazil is the more laid backness about it. It's the same in the UK. Like it's all about work, work, work. 2 hour lunch is unacceptable. Like I've worked in places where you get a 30-minute lunch and then you might get a 30-minute break in the afternoon. And this is what I love so much about in Brazil is that laid back culture. I remember when I first arrived in Rio. And I never seen so many people at lunchtime drinking a beer. I thought it's perfect for me, you know, this is the lifestyle that I want. And I think like in the UK, if you were to do that, you'd be judged a little bit, probably because we tend to drink, you know, we have this stereotype of binge drinking here. So I think that people think if you've had one beer, then it means that you drink a lot or something like that. But in Brazil, it seems far more accepted than it does in the UK. Né? Então, isso é uma coisa que eles acham bastante esquisito. Ah, uma coisa também que é muito estranho, muito particular, nossa, nós somos pessoas
muito helpful, né? A gente gosta muito de ajudar as pessoas, a gente gosta muito de ser solidário, né? Então aí às vezes a pessoa tá passeando na rua, né? E aí você não sabe um endereço. Aí você parou uma pessoa, ah, você sabe por favor onde fica a rua, sei lá, Joaquim, sei lá, não sei o nome da rua. E aí a pessoa fala assim para você, ah, eu não sei, mas olha, vai aqui nessa loja aqui da esquina, que a Dona Maria é a dona da loja, ela vai saber te explicar, porque ela tem o GPS, ela tem o mapa, enfim. E isso eles acham muito esquisito, porque às vezes você não tem a resposta, né? Então você não sabe o nome da rua. Então se você perguntar para um gringo, você sabe onde fica? How can you get to Oxford Street, por exemplo? O cara vai falar, Posto Piranga. I don't know. Mas ele vai falar assim, I don't know, e ele vai sair andando, ele vai ficar ali tentando te ajudar. Olha, eu não sei, mas passa ali no posto Ipiranga, que talvez eles consigam te ajudar. Não, ele vai simplesmente falar que não sabe e pronto, acabou, ele não tem mais nada para te falar, né? Então eles acham esquisito essa coisa da gente querer ajudar, mesmo sem às vezes ter nenhum recurso, né? Então a gente vai. Tia is hitting a nail on the head. It is so true that in Brazilians are super helpful. It's another reason why I enjoyed being there so much. I think in the UK, most people would tend to literally what she said, if they don't know where it is, they're not going to get out their phone and try and help you. But for me, this is what I try and do. I think this is why I identify with like being in Brazil. It's like I like to try and be helpful. Sometimes I'm too helpful. I might be going to like a job interview and someone's like asked me where a location is, and I'll end up getting my phone out and trying to help them on Google Maps because I feel bad for them, and then I'll end up being late for my job interview. But I like to be helpful, and I love this about people in Brazil that are like this, and I identify with it. English people are generally a little bit colder, so it's nice to be around warm people for a change. Então, nós somos infindáveis na busca pela ajuda, né? Então eles acham isso bastante esquisito. Uma outra coisa que eles também acham esquisitos, tanto isso no WhatsApp, quando você está mandando mensagens, quanto quando você está mandando e-mail, a gente manda beijo no final da mensagem. Oh, Eles acham isso super estranho, né? Porque eles não falam beijos. Na verdade, se você estiver falando com uma pessoa que você tem muita intimidade, eles vão colocar assim a palavra love, mas eles não costumam mandar beijos assim no final de nenhuma mensagem. Isso é uma coisa bem brasileira mesmo, né? E tem que tomar muito cuidado, tá, gente? Porque a abreviação BJ significa uma coisa tipo nada a ver para eles, né? Então, assim, é difícil, né? Como é que eu vou ter que explicar isso aqui para vocês? Então, deixa eu ver se eu consigo explicar de maneira técnica. BJ é a abreviação de. Então, eu acho que é melhor você procurar. BJ in the UK, what is it? It's what do you call it? A sexual performance. It's a slang in British language or in English language. We say BJ for blowjob, which means when you perform a sexual act. I'm not going to go into detail, so let's move on. Chia is very cheeky, but I like it. She knows what she's talking about. Acho que é melhor você procurar no Google que você vai achar essa palavra, tá bom? E aí você vai saber o que significa. É bom que aí assim eu te dou uma lição de casa pra você ficar aí bem curioso o que que significa. Não vou falar pra vocês porque eu tô com vergonha. Bom, vamos lá. Ah, uma outra coisa também que eles acham bastante esquisita é a proximidade. A gente chega perto da pessoa e vai falando bem perto, assim, da pessoa. E fica assim, batendo o maior papo, tal, tipo, super pertinho. E eles acham. Yeah, this freaks me out. You get those people that we call space invaders, you know? Where they speak to you right here and you're just like, you're just trying to like take a step back. I didn't really notice this too much in Brazil, to be honest. I didn't think like it was a big thing about like people getting close to you, but I can understand it being like more normal in Brazil, and I can understand British people being a bit more like moving back because we're like, I mean, we shake hands at a distance, we don't give each other hugs when we meet each other, we're like, nice to meet you, and we can't even do that anymore. I think like the whole COVID thing has actually saved a lot of people in England a lot of awkwardness, because now we don't have to worry about if someone's going to give a hug, if someone's going to shake a hand, we can just do the awkward English thing and just go, hey, nice to meet you, because we love to do that. É super esquisito, porque eles super respeitam o espaço, né, da outra pessoa. Então, é engraçado que às vezes se você for chegando muito perto e a pessoa, né, não está muito acostumada com o Brasil, ela vai dar até um passinho para trás, né, tipo, e aí, meu, né, como é que é? She's lived in England before, right? Yeah. And straight down, yeah. And she's going towards Charing Cross. Yeah. Where's Charing Cross? Oh my God! I think I would say something in this situation where she's getting way too close. Down there? Yeah. Okay. Yeah. And then just turn left.
Então eles se sentem um pouco invadidos, né? E a gente, além disso, né, a grande maioria de nós, a gente, além de invadir o personal space em termos de espaço mesmo, a gente toca muito nas pessoas, né? Então a gente fala com a mão e muitas vezes a gente toca, e eles não estão acostumados com isso, né? De repente você tá ali falando, ah, você vai lá, pega na sua mão, ou tipo, toca no seu braço. Né? Então, pessoas sinestésicas como eu gosto muito de tocar nas pessoas, de abraçar, né? Então, eles acham isso um pouco estranho. Deve ser uma estranha para eles, né? Ah, uma coisa também que é muito estranho para eles é esse negócio de cumprimentar com um beijo no rosto. Lá a gente cumprimenta com um shake hands, né? Então, vai lá, né? Shake your hands. E para os homens aqui, a gente tem aquela coisa afetiva, né? De abraçar, dar um tapinha nas costas. E aí, bro? E aí, mano? Né? Então, eles acham isso esquisito, esse tanto de afetividade, porque eles só têm essa coisa se você estiver com a sua família. Assim, aí eles abraçam, aí eles beijam e tal, mas eles não têm toda essa afetividade que a gente tem, né? Nós somos muito afetuosos. Fazer o quê, né, gente? Nós somos um povo que ama demais, né? Então, acho que é verdade. This is very true. Hugs and kisses in family is normal. In terms of meeting someone new, a British person is 90% likely just to go with a handshake. I personally prefer like the hug. I like the European, we say European because like we associate British people with doing this, and we say that like French people, Spanish people, Italians, Portuguese are more like huggy, kissy types of people. British people don't really do hugs on first greetings. I like a good hug. I prefer just to go straight in with a hug and not hold out the awkward handshake. Do you know how many times like I've had a night out with people and like I've met new people, had a good time, and in my mind I'm thinking, right, let me see, let me observe, like, are they a hugging person or are they a shake hand person? And there's been like these awkward moments where you go with the shake hand and they go for the hug, or sometimes like, I'll just go straight in for the hug and you can tell like they're not too comfortable with it and they'll turn their side to me and I end up like kind of hugging their side and the shoulder. In Brazil, this wasn't really a problem. Women, you just go in like kiss on the cheek or a hug, two kisses on the cheek, depending on where you are in Brazil. With the men, it's usually like a pleasant little tap on the shoulder or like just a light embrace. I know it's like the thing in Brazil with men, like tapping each other on the shoulder is quite common, and then sometimes it confused me because I thought they were going in for a hug, so I was like, okay, we're doing a man hug, but it was just a tap on the shoulder, so that confused me sometimes. Yeah, definitely in Brazil it's more normal just to go in with the hug. Bom, gente, é isso aí. Esses eram os 6 hábitos que eu falei pra vocês. Então, se você estiver na gringa e perceber que as pessoas estão te achando um pouco estranho, tá tomando muito banho, tá ficando muito tempo lá no restaurante, tá tentando dar beijo em todo mundo, ou tá tentando ajudar sem mesmo saber a resposta, então eles já vão saber olhando assim de longe que você é brasileiro. Então, pra você não cometer nenhuma gafe, pra você saber como se portar como uma lady, como um lord inglês, então você precisava assistir esse vídeo. E eu espero de verdade ter ajudado vocês com essas dicas. Espero que você tenha se divertido e eu espero você no próximo vídeo. O vídeo foi muito legal. I'm very impressed. I don't know if this woman's lived in England before, but it seems like she's experienced life in the UK. She definitely explained a lot of things that I've noticed. Because my girlfriend's Brazilian and we have like a group of Brazilian and British friends, and these are the type of things we discuss, like the differences between ourselves and them and the habits we have. And the things she said are like very true. Let me know if you've noticed any other strange British habits. I'm sure I'm going to get some in the comments, and I'm probably going to have to address some and clear some things up, because, you know, I've heard some pretty bad stereotypes about British people. I'm not going to mention any here. I'll let you guys do that in the comments. Don't forget to subscribe. Se inscreve no meu canal. Give a thumbs up, dá likey. And yeah, me seguir no Instagram. Follow me on Instagram, FaleComJake. Until the next video, até mais, até logo. Tchau.